Salve rapaziada, mais um vídeo começando. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like. E esse daqui é a sequência daquele outro vídeo lá que eu postei. Se você não viu, eu vou deixar aqui... Não sei, galera. Vou deixar o link aqui na descrição. E é o vídeo que eu mostrei, né? O primeiro vídeo do carro, comprei o carro, mostrei tudo certinho, tudo por dentro aqui e tal. Se você quiser ver esse vídeo, clica aqui na descrição que eu vou deixar o link aqui pra vocês. E esse vídeo, galera, vai ser top. Que eu vou mostrar pra vocês, eu tirei o escapamento do carro. E a gente vai dar um peão agora, a gente vai dar um rolê na cidade aqui de Sorocaba. E vamos dar umas aceleradas aí, vou mostrar tudo pra vocês aqui. Então já deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito e bora pro vídeo. Rapaziada, o bagulho vai ficar louco agora, hein? Imagina quando tirar o intermediário ali, o catalisador. Será que o bichão vai berrar? Isso aí, vamos dar um peão agora. Vou colocar a câmera aqui na cabeça pra ficar melhor a visualização pra vocês aí. Então, é isso aí, rapaziada. Já estamos aqui montado com a câmera na cabeça. Espero que a posição aí esteja boa. Olhando aqui pelo celular, a posição tá top. Então é isso aí, bora pro vídeo. Tem um parceiro aí aqui que eu parei no posto ali, já fiz amizade com ele. Ele falou, ó, aqui em Sorocaba tem um posto ali que fica um pessoal de YouTube lá gravando também, os canais. Tem uns carrinhos da hora lá, tem uns carros rebaixados, tem Porsche, tem esses carros esportivos também. Vou colar lá, ver se tá tendo alguma coisa esse horário. Vou baixar o vidro aqui, desligar o ar. Partiu. Dá uma aceleradinha aqui pra vocês sentirem o carro. É, galera, o bagulho empurra. Acelerar esse carro aqui é fácil. Difícil é parar, galera. O bagulho quando embala é pesado. Aqui no câmbio também ele tem a troca manual. Ó, terceira, segunda, primeira. Pisa tudo. E aqui ele volta pro D. Aí ele troca as marchas sozinho. Eu tô com o controle de tração ligado. Se desligar ele patina demais, galera. Ainda mais com esses pneus que tá bem desgastado, ele patina muito. Aqui, galera, com essas obras aqui tá complicado, hein? Fica um caos isso daqui. Deveria ter voltado lá e entrado pela rua de trás. Vamos ver se dá pra passar aqui. Eita, não vejo a hora de meter o escapão direto aqui. Ver o bichão roncar, galera. Ele tá fazendo ali um barulhinho tal, mas não é o que o V6zão abrindo, berrando, né? Mas é isso, galera. Ah, outra coisa que eu esqueci de falar pra vocês aqui, que é dessa luz da injeção, né? O dono falou que ela às vezes ela acende. O antigo dono falou que às vezes ela acende, às vezes ela apaga. E realmente tem horas que ela some do painel ali e não acende mais. Eu já tô há uns 20 dias com o carro aí andando tranquilo, não me deu problema nenhum até agora. Mas eu vou mandar passar o aparelho aí pra ver o que aconteceu aí, por qual motivo que essa luz está acendendo. Mas não mudou consumo, o carro não falha. Por enquanto tá tranquilo aí. Eu peguei essa GoPro agora, galera, uma GoPro 5 Black. Só que eu acho que ela tá com problema.
Às vezes ela para de gravar sozinha. Ó o Jetta. Aqui em Sorocaba tem bastante carro legal também. Andei vendo aí. Tanto o rebaixado aqui quanto os carros turbo tem peso aqui também, galera. Então vamos produzir bastante conteúdo. Se você é aqui de Sorocaba, chama lá no Instagram, no direct, que a gente marca aí pra gravar os carros também. Tirar bastante conteúdo agora. Voltando com o canal, né? Não pretendo sumir de novo. Mas correria de trabalho essas épocas também. Depois você vira pai, você já não tem muito tempo, né? Ainda mais trabalho ali acumulado. Mas é isso aí, não vamos esquecer o canal, né? O volante dele também tá um pouquinho desalinhado. O carro não puxa nem nada. Ele mantém bem retinho. Só tá desalinhado aqui, né? Na parte do volante. Vou mandar resolver isso daí também. Eu ia tentar eu mesmo resolver, mas melhor mandar no profissional, né? Pelo menos o trabalho fica top. Aquele trânsito assim, um trânsito de lei. Porque tá tendo obra aqui, né? Dos dois lados. Então dificulta bastante a passagem. Mas um carro muito gostoso, galera. Um carro macio. Um carro que é forte, né? Dentro da proposta dele, que é a proposta de ser um carro luxuoso ali, um carro confortável, né? Óbvio que não estamos falando de nenhuma Mercedes, nenhuma BMW. Só que eu acho que esse carro aqui não perde em nada, né? Ao meu ponto de vista, óbvio. Então um carro que além dele ter luxo e por ele ser um carro mais voltado para o conforto, ele anda muito bem, tem bastante força aí também. E é muito macio, galera. Na cidade é uma delícia andar com esse carro. Andava com o HB20, o carro era seco, óbvio que é para a proposta dele, né, de ser um carro popular ali, um carro pro dia a dia. Mas isso daqui na estrada, só falta dormir dentro do carro, galera. Carro silencioso, não faz um barulho, carro bem selado, bem... o isolamento acústico dele é top. Você sobe os vidros, você não escuta praticamente nada que está acontecendo lá fora. Então um carrinho muito top, estou muito satisfeito com esse carro. Pretendo ficar com ele ainda um bom tempo aí, fazer os projetos que eu tenho que fazer nele. E quem sabe mais pra frente aí trocar por outro Azira, né? Que eu gostei bastante do carro. Golzinho aí, galera. Querendo acelerar. Será que dá? Foda, perdi a entrada. Freia demais, galera. Freia disco nas 4. É que ele é um carro pesado, né? Então ele tem um pouquinho de dificuldade ali de baixar a velocidade rápido. Mas é um freio muito bom. Então, galera, eu vou gravando aqui enquanto ela vai carregando. Tinha uns rodoviários ali. Não sei que embaçar já. Por causa do vidro, né, galera? Para-brisa quebrado aí. Fiz o orçamento lá, ficou em 900 e alguma coisa, mas tem que encomendar. Como eu não consegui parar ainda, eu vou parar esses dias agora, eu já vou fazer a troca, né? Porque rodar assim não tem condição. É os pneus e o para-brisa aí. A única coisa que tem pra fazer de urgência no carro, né? Questão de separado na blitz e tal. Mas de resto o carro só detalhes mesmo. Não tem nada pra fazer no carro. Esse carro é um absurdo o que ele puxa de ar, né? O que ele aspira de ar. Esses motor grandes aí, V6, V8. Você coloca um Cayenne ali, o bagulho puxa ar até de onde não tem. Olha o irmão gêmeo aí.
É, rapaziada, eu falei pra vocês que tinha os rebaixados aqui, ó. Se liga como que os malucos andam aqui. Se liga se tá baixo. Topeira ainda, hein? Olha o Fusca. Rapaziada, o bagulho anda baixo demais. Famosinho, quase se estrupiou no radar. Olha o Civic. Trollão aí, ó. Sou doido num carro desse, galera. Acho muito da hora esses carros assim. Subir aqui que o vento deve estar atrapalhando no vídeo aí. Tive que parar de gravar porque a GoPro esquentou aqui e parou de gravar. Chegar em casa eu vou ver se eu faço um reset nela lá, atualizo o sistema, ver se ela grava normal. Era pra estar gravando na cabeça aqui, tô segurando na mão, dirigindo com uma mão só. É, rapaziada, aqui em Sorocaba tem bastante carro legal. Tanto carro rebaixado. Antes de eu ligar a câmera aqui, passou um Gol... um Voyage quadradinho, turbo. Passou rasgando, eu passei ele primeiro, acelerando. Aí ele ficou de boa, né? Aí depois ele veio rasgando tudo. Só que a câmera tava carregando aqui, acabei não conseguindo gravar pra vocês aí. Tem muito radar, galera, também, então não dá nem pra acelerar muito aqui. Esse daqui é mais o primeiro rolê aí, pra vocês conhecerem o carro. Vai vir muito vídeo da hora aí, então se inscreve no canal, deixa o like, que eu vou produzir bastante conteúdo pra vocês aí. Tem uns projetos também que a gente vai fazer nesse carro aqui. Vai ter muita acelerada aí, né? Igual nos tempos raiz também aí. Vamos acelerar aí com bastante carro. Eu vou pegar bastante estrada com esse carro aqui. Eu moro aqui em Sorocaba, mas vou pra São Paulo sempre. Litoral também. Aí, galera, tem muito carro turbo. Eu fui no posto lá onde o parceiro falou, mas não tem nada lá por enquanto. O pessoal acha que só vai se reunir lá à noite. Ao ver se eu conseguir, eu vou lá gravar pra vocês. Mas já vi que tem bastante carro rebaixado e carro turbo aqui em Sorocaba, hein? Isso aí, galera, tá gravando. Deixa ela carregar um pouco aqui, porque ela desligou. Perdi muita coisa aí, passou bastante carro legal aqui. Bom, pra algum lugar o pessoal tá indo. Só que aqui nem eu falei, mudei agora pra cá tem umas 2 semanas mais ou menos. Então não conheço ninguém aqui em Sorocaba, não conheço nada, galera. Só ando à base do Waze e olha lá. Então se você é aqui de Sorocaba, sabe onde que fica os encontros top aí, onde que os carros se encontram. Vou deixar meu Instagram aqui na descrição. Entra lá, chama no direct, que a gente vai marcar pra gravar aí, beleza? Estamos aqui curtindo o Azira. Baixar um pouco os vidros aqui pra você escutar o barulho aí. Se bem que é bem discreto, galera. Eu só tirei... Na verdade eu não tirei, né? O que que eu fiz? Eu soltei os 2 parafusos do abafador final lá. Desencostei ele, deixei um espaço desse tamanho mais ou menos, coloquei 2 porcas no meio e apertei de novo. Então ele continua na posição original, fica como se tivesse nem mexido. E a única coisa que muda lá é que ficou esse espaço de mais ou menos um dedo ali, contando assim, né? Não um dedo inteiro, mais ou menos
um dedo de espaço e é o que faz o barulho, né? E andando assim fica legal, não fica 100% silencioso, mas também não fica aquele carro escandaloso, né? Radar reportado à frente. É assim, galera, você dá uma aceleradinha, ó, os caras já vêm a milhão. A BM Zona aqui, ó. Tiozão aí. Eita, nós. Olha isso. Tiozão acelera. V8ão. Monstro, hein, galera? Top. Isso é da hora. Um dia nós chega lá, galera. Hoje nós tá de Azira, amanhã nós pode estar numa dessa daí, ó. E eu sou fã desse modelo aí, hein. Eu vi uma 74, não sei se é 745. É parecida com essa daí. Mano, o carro é fantástico, galera. Eu pessoalmente, eu sou louco nesses carros. Eu gosto de carro grande, assim, motorzão grande. Essa é a 650. Pelo jeito ali parece ser V8ão. Trânsito, né, galera? Não dá nem pra acelerar. Mas o tiozão ali deu uma pisada com o bagulho. Sumiu. Aquela ali brincando deve ter seus 400, 450 cavalos por baixo. Eu não conheço muito bem o modelo, mas provavelmente pode ser isso. O Azira aqui é 245 cavalos. Com certeza é mais leve do que ela. Mas é um carrão, galera. É bonito, hein? Mas o Azira não perdeu muito não, hein? Óbvio que ele não acelerou tudo ali. Tentar ir atrás dele ali pra ver. Eu não tô acelerando muito com esses pneus por causa disso. Eles estão meio esfarelados, entendeu? Com medo dessa porra explodir e já era. O chão vai acelerar agora, hein? Próximo, tem que entrar aqui. Esse carro ele é meio difícil de parar ele, hein? Depois que ele embala, esses 1.600 kg aí viram uns 2.500 para parar. Aqui ele troca no manual, galera. Quarta, terceira, segunda. Daqui a pouco ele chega na reserva já. Isso aí, galera. O que vocês estão achando do vídeo? Vocês estão gostando do carro novo aí do canal? Vai sair muito vídeo aqui, galera, com esse carro. Logo mais aí também a gente vai encostar na Avenida Europa, lá em São Paulo.
Pelo que eu vi aí dos canais que eu acompanho aí, o pessoal tá se encontrando lá, tá acelerando na avenida lá. Logo mais aí nós cola lá também. É uma coisa que há muitos anos, né, eu venho pensando nisso. Eu passava aquele filme na minha cabeça ali de um dia eu ter um Azira e ir acelerar na Avenida Europa. Para uns pode parecer pouco, né? Ah, mas um Azira lá tem Porsche, Ferrari e tal. Mas para mim, galera, era o meu sonho. Meu sonho era ter um carro desse. E hoje a gente conquistou. Estamos aqui com o Azira, graças a Deus, aí muito trabalho também. E eu vou poder realizar esse sonho, que é ter o Azira e acelerar na Avenida Europa. Vamos acelerar com ele original, galera, com o que dá. E logo mais aí a gente vai mexer nele, fazer o que dá, o máximo que der para tirar de potência dele no aspirado, a gente vai tentar. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, deixa o like, me segue lá no Instagram, que eu vou postar bastante conteúdo também lá, que não posto aqui no YouTube. Então é isso, galera, chama no direct aí, se você for de Sorocaba aqui, pra gente marcar os encontros top aí, beleza? Tamo junto, galera.